para nós, mulheres que vivem em comunidades tradicionais, mulher preta, a gente sempre teve que viver com medo. A gente tem medo da contaminação, a gente tem medo de perder os nossos para o câncer por conta da contaminação, a gente tem medo de comer pescado contaminado, a gente tem medo dos nossos filhos quererem ir para a cidade grande porque da violência, a gente tem medo de a qualquer hora ter um grave acidente, grave crime, a gente perder todo o potencial que a gente tem de produção de pesca. A gente vive com medo, né? Historicamente, a gente convive com medo. E aí a gente vai se desafiando, a gente vai aprendendo a conviver, né? E aí, como minha mãe sempre fala, em cima do medo, a coragem. Então a gente se desafia a enfrentar os monstros. Mas tem sido muito difícil. E de onde vem essa força, hein, Marisélia? E como é que vocês conseguem se proteger, mesmo diante de poderes assim, Eu acho que a força vem da particulares? ancestralidade. E assim, quando a gente entra no quintal, a força que emana de dentro do manancial. E eu particularmente acredito muito que Nanã nos protege bastante. A força que a gente se espelha dos nossos mais velhos. Então, não foi fácil a vida de minha avó, das minhas avós, das minhas filhas, dos meus avós. Não é fácil a vida de mãe, pai, das minhas irmãs, das mulheres da comunidade, tias, de consideração. Então a força vem disso, assim. A gente precisa viver, quer viver onde a gente mora e conhece todo mundo. E aí, para viver e viver bem, a gente tem que lutar. Porque se depender tanto do poder público quanto dos empresários, a gente morre. Tá nem aí pra gente. É tanto que nos processos de licença e tal, a gente não existe comunidade quilombola, nem pescador, nem ribeirinha. Eles não nos enxergam. Tem uma cegueira intencional, né? E não nos enxergar. Se a gente não existe, então ali está tranquilo para eles chegarem e despejar seus projetos. E aí a gente não diferencia empresários e governantes. Eles estão muito aliados. Quando eles não respeitam as consultas, né, audiências públicas, os ritos que precisavam fazer. E assim, de uma forma que a gente fosse, né, tivesse poder de decisão e de mudança. Então, o próprio Estado, né, ele se coloca contra nós. Então, a gente tem consciência que a gente está por nossa própria conta. Então, eu quero lutar, né, resistir ou deixar de resistir. Então, tem uma fala que a gente tem repetido muito, né? Eles decidiram que vão nos matar e a gente decidiu que vai viver, né? Que vai continuar vivendo. Qual era o objetivo? E aí eu disse, o objetivo da gente é tirar de qualquer projeto que ameace a vida de nós e do cliente. E aí, teve uma outra fala aquele dia. Vocês acreditam mesmo que pode tirar empresas, por exemplo, como Petrobras, como a refinaria e o Porto de Aratu? E aí eu respondi, é para isso que a gente está fazendo a luta. O quanto que a gente está refém desse modelo de exploração. Nós, das comunidades tradicionais, a gente viveu. A vida da gente não afetou tanto, porque a gente produz. Mas, assim, isso não foi suficiente para repensar o modelo de exploração.
Isso não tem sido suficiente para pensar um modelo de exploração. Esses crimes todos ambientais que tem, que impacto isso? Que valor significa isso? Quem fala são eles. Eles que vão dizer quanto que paga, eles que vão dizer quanto que eles ganham, eles que vão dizer, eles que estão dizendo o impacto que vai causar aquele lugar. Na maioria das vezes, impacto zero. E aí a gente precisa passar por toda essa situação para provar para a sociedade e para o poder público que a gente estava falando, o que a gente estava enquanto os crimes, os desastres não acontecem, parece que somos um bando de loucas e loucos contra o progresso e o crescimento do país. A gente está contra o desenvolvimento do país. Quem está chamando a atenção é que um desenvolvimento não pode acabar o outro desenvolvimento. Tem que pensar no modelo de projeto que atenda e que respeite todo o meio e modo de vida que existe. É isso que a gente defende. O vento, a gente não está conseguindo mais fazer a leitura do vento. A maré, a gente não está conseguindo acompanhar, né? Que a gente já, historicamente, a gente já sabia. Então, tem mudanças que a gente não está conseguindo acompanhar, porque dessas investidas, porque dessas decisões equivocadas que estão sendo tomando, agride a natureza vai reagir. E, infelizmente, os primeiros a ser impactados somos nós que vivemos dela. Tem espécie que não aguenta com tanta modificação. Marisélia, esse processo de enfrentamento em Ilha de Maré e em diversas outras comunidades tradicionais, tanto no Brasil como na América Latina, tem tido um protagonismo muito forte das mulheres, né, como a Ilha de Maré. A que fatores se atribui isso, das mulheres estarem mais à frente que os homens? Mas, assim, a gente acha que é questão mesmo da visão para frente. Assim. Os homens têm uma capacidade de pensar no imediato, pensar mais neles do que nos outros, do que no coletivo. É tanto que vocês devem fazer ideia, né? Vocês são mulheres. Mas para nós de comunidade e negras, a gente sofre bastante o machismo. E assim, sobrecarregar muito a gente, sabe? Porque fazer luta e dar conta, porque é a pressão o tempo todo de cobrança, né? Então é o filho, é tarefa nossa. E aí ele que sai para pescar e que chega e que se não encontrar comida, mesmo sabendo que a gente está fazendo enfrentamento, estava num ato, numa mobilização, numa coisa que teve que ser de emergência, quando chega em casa é pau. Porque para ele nada disso importa. Marisélia, não sei se foi você ou se foi Eliette, que eu escutei uma fala, assim, me tocou bastante, que... Enfim, vocês duas falam nesse mesmo sentido, mas falassem que vocês fazem o enfrentamento com o próprio corpo, né? Que o corpo de vocês é esse instrumento de luta. E aí eu queria que você falasse um pouquinho o que significa isso, como é que se dá esse enfrentamento com o próprio corpo, e que, na verdade, e que são as mulheres que estão mais à frente, né? Contasse um pouquinho dessa história pra gente. Quando a Eliette fala muito disso, assim, né? Que é os nossos corpos e tal, porque imagine a gente. O que a gente mais defende é a gente vê muito na chegada de Bolsonaro, no impeachment de Dilma, o quanto que as pessoas ficavam muito mexida e preocupada porque ali ia ter mudanças nos setores e tal, e preocupada com o seu, né, com o seu trabalho, o ambiente de trabalho da pessoa.
E aí a gente vê as preocupações com os cortes, não sei o que, com a gente não é diferente. Então, assim, imagine que, principalmente as mulheres, o lugar onde a gente se sustenta é o manguezal. E assim, essa relação que a gente tem, o contato direto com a água e por muito tempo e com a lama, a exposição do nosso corpo nesses lugares que são contaminados, ele é, sabe? Então, assim, a maioria das mulheres, a atividade da gente é dentro d'água. A gente está falando de uma contaminação que é, né, de dois grandes polos, mas tem um outro que é a da alquímica, que é um pouco menor, mas o Porto de Aratu são vários produtos altamente cancerígenos. A refinaria Lando Alves, a gente sabe o quanto que é danoso para o meio ambiente, né, dezenas de anos, né, com esse contato direto com petróleo, não sei o quê. Não tem um só ano que não tenha um crime ambiental nessas áreas que a gente pesca, né? Ou pelo Porto de Aratu, ou pela alquímica, ou pela refinaria Lando Alves. E assim, aí a gente e eles fazem de um jeito, não tem uma licença ambiental, não tem um estudo de impacto ambiental para esses empreendimentos que diga lá, ó, tem tantas comunidades quilombola, tem tantas comunidades pesqueiras, para todos os efeitos a gente não existe. Então, além de ter essa negação mesmo, né, do crime que eles causam, tem o um racismo ambiental, né, mas também tem o um racismo institucional, porque despeja, onde é que está despejando essas contaminação? Que povo é esse que está sendo afetado? E a gente vê assim, tá nem aí que essas mulheres estão dizendo que elas estão contaminadas, que esse ambiente que elas estão trabalhando, que elas estão se expondo, está contaminado. E assim, a gente quando vai com o manguezal, que fica com a lama na cintura em alguns momentos, é durante 2, 3 horas de trabalho para tirar ostra, para tirar sururu, para tirar caranguejo. E essa exposição, imagine, nosso útero, nosso corpo, por tanto tempo nesses espaços. A gente, nesse mesmo ano que a gente perdeu em 2004, a gente perdeu muito pé de bananeiras, a gente perdeu também uma criança na comunidade, que foi Mona Lisa. Ela tinha problema de asma, né? Ela tinha problema de alergia. E depois desse vazamento, ela passou muito mal. Mas aí a gente não conseguiu chegar a tempo no hospital. Então, a gente perdeu uma Annalisa que estava completando 5 anos de idade. Então, a partir daí que a gente começa, né, fazer denúncias, que não é possível. Eu conheci todos os meus bisavós. E aí agora a gente começa a perder criança na comunidade. Então, a partir daí que a gente começa a fazer as denúncias mesmo, formalizar as denúncias, né, de 2002, 2004 para cá, e a gente intensifica em 2004. E assim, no mesmo ano, aí passou, né, teve as bananeiras, as folhas, né, o pé de abacate, que a gente tinha muito abacate na comunidade, a gente quase que não tem mais. Aí, nesse mesmo ano, teve um outro crime, né, ambiental. E aí, sabe, assim, espécies de peixe que não é tão boa para o consumo, e que a gente sabe que aí na época a explicação que o Ibama deu foi que foi bomba, né? Pescaria de explosivo, e a gente dizia que não foi, porque primeiro que não seria essa quantidade de peixe, só se fosse, sabe, uma guerra, eles fossem não sei quantos na mesma hora para poder matar tanto peixe assim, que foram toneladas de peixe. E peixes que a gente sabe que não dificilmente consegue morrer com tanto essa quantidade por essa pescaria predatória que é com explosivo. E aí, mas foi esse o resultado que eles disseram. Então, assim, baiacu, arraia, miroró, caramuru, todos esses peixes, baiacu espinho, todos esses peixes de chegar assim, de a comunidade ficar com mau cheiro, sabe? Foi toneladas. Quais Eu as não. pautas que uma esquerda comprometida de verdade com os povos tradicionais teria que abraçar, na sua opinião?
Eu acho assim, primeiro para a gente, né, uma pauta antiga e que daria conta de muita coisa, eu acho que seria a reforma agrária. Então, assim, já cumprindo isso aí, que na verdade foi uma das pautas que elegeu, conseguia eleger Lula, né? Então, já cumprindo essa pauta, né, já atendendo essa pauta, todos os movimentos, né? Todos os movimentos sociais do campo, das matas, das florestas, das águas, a gente já conseguiria, né, dar uma força, assim, né? E assim, pô, é garantia mesmo, não tem grande segredo, não. É garantia de um coletivo maior a vida. Porque até agora o que é que tem é que poucos, né, no poder para garantir que poucos continuem ricos e podres de ricos e que continuem escravizando, matando, massacrando com a grande maioria. Então, assim, se não resolve a questão fundiária mesmo dos povos, das comunidades tradicionais e tal, aí, assim, quebra as pernas da gente, né? Então, assim, a gente fala, é o território como um todo. O que seria do meio ambiente se não fosse as comunidades, né, tradicionais, indígenas, ribeirinho, pescadores, somos nós ainda que estamos ali preservando o que se tem ainda, né, o que está ainda de preservar, somos nós que estamos por ali tentando, nós, como guardiões, a gente manter aqueles pedaços, assim, né? E, assim, é um projeto que é de nação mesmo, que é a gente precisa, vamos retalhar, vamos cavar tudo, vamos destruir tudo, porque a gente precisa empregar, né? Que aí muita gente desempregada. Empregar essa população que estão aí desempregada, mesmo que esse emprego seja a destruição de outras pessoas que vivem, né, daquele ambiente ali, que vai ficar também com seu meio e modo de vida, né? Que você falou agora dos órgãos ambientais, né, de controle, que deveriam estar defendendo a natureza, né? E no início você falou de uma relação muito especial com a natureza, sua, dos seus parentes, das crianças. E sempre quando você falava dos mariscos, da pesca, da agricultura, vinha sempre uma alegria, que é justamente o contrário desse relato final aqui, que você falou dessas destruições. Esse morticínio, né, que não dá nem para calcular, de tantas coisas que são perdidas. Todos estão falando que defendem a natureza, né? Tanto as empresas, que justamente estão destruindo, né, as condições de vida, de possibilidade de vida, Entendi. os órgãos ambientais, né, e mais os povos, como também, no seu caso, a sua comunidade, defende de uma outra forma muito especial. Que não tem comparação com essas formas arrogadas, né, de defender, de dizer que defende a natureza. Eu queria que você falasse para nós como é que você percebe essas diferenças. Então, na verdade, é a natureza que defende a gente, né? Porque tem defendido a gente. Porque imagine, com tanta contaminação, vocês ainda vão, né? Se vocês pesquisarem mais, Patrícia, por exemplo, que viveu uns dias aqui com a gente, vocês não fazem ideia do nível de contaminação, assim, sabe? Patrícia viu isso aqui com a gente. Mas, assim, é a natureza que defende, porque a gente fica pensando, meu Deus, com tanta contaminação, e a gente ainda tem fartura. Tem tempo que a pescaria é tão, sabe, que as marés é tão farta, que a gente fica tão feliz, que aí a gente renova essa retribuição da defesa que a natureza faz para o nosso povo. Ela que defende. Porque, assim, se para algumas pessoas comer pescado é fazer turismo, para a gente comer pescado é cultura. Eu não consigo ficar mais de 2 dias sem comer peixe, sem comer marisco, sem comer algum tipo de pescado. É cultural. A gente não. Tem pessoas, né, que chegam na cidade, vocês não enjoam, não? Eu dizia, vocês enjoam de comer carne, de comer galinha, de comer. Então, a gente também não enjoa, não. Então, assim, a natureza, ela mais nos defende, porque do jeito que esses homens
maltrata a natureza, tem vezes que eu digo, por favor, Nanã, faça alguma coisa. Não me importo de ir no meio, não, mas mata, acaba com esse negócio aí que vocês vão ficar, a natureza ficar livre. Porque assim, de tão destruindo tudo. E a natureza ainda consegue ser tão mãe, sabe? A gente está falando de uma população de quase 10 mil moradores. E assim, se tiver 300 pessoas que vivem exclusivamente de outra atividade, tem muita. Se tiver, a gente vive direto, agora mesmo, nesse processo de pandemia, portanto, a gente pode dizer que fome a gente não está passando. E a gente está começando até cutucar os cientistas para dizer por que que não está tendo tanto agravamento, né, tantas situações graves nas comunidades pesqueiras. Será que não é porque do pescado? Será que não é porque do mar? E assim, não, a gente não acredita, sabe, em quem destrói dizer que se preocupa. Então, a gente tem dificuldade, por exemplo, de defender que a Petrobras é nossa. A gente tem dificuldade de dizer que o petróleo é nosso. A gente tem dificuldade. Porque a Petrobras, ela destrói, ela acaba com tudo, ela entra em conflito, ela criminaliza. Então, essa Petrobras que aparece aqui para nós, a gente não acredita que ela tem preocupação com a questão ambiental. Essas empresas, OAS, Odebrecht, não têm essa preocupação. E os órgãos ambientais, a gente também não acredita. Esse rastro de destruição da Petrobras, como vocês vêm denunciando, vem mostrando a insustentabilidade, né, dessa forma de extrair riqueza do meio ambiente dessa forma, né? Chega ao ponto, né, em alguns meios, né, de discussão sobre esses desastres, se considerar mais plausível, né, uma guinada aí para o fim do mundo, do que exatamente uma mudança de modo de vida, né? Uma mudança na maneira de se produzir, né? Mas o que vem sendo cada vez mais nítido é como isso que vem sendo chamado de produção, esses coletivos como o de vocês, o do Omar, né, e tantos outros, vem mostrando que é a própria destruição da vida. E aí eu queria te perguntar, Marisélia, como é que você vê o futuro, assim? Como é que você vê esse mundo para as futuras gerações? Eu costumo dizer que a luta, exatamente a luta que a gente faz, é para a gente não ter medo do futuro. Porque se a gente parar de lutar, né, esse futuro com nossos filhos, com nossos netos, eu não sei, assim, já tem espécies aqui, por exemplo, que a gente não tem mais. E aí, meus netos, ele não vai conhecer, né? Ele não conhece. Eu fico pensando, a Petrobras, por exemplo, e algumas pessoas que defendem, né? Mesmo com tanta irregularidade, mas ainda defende a forma e tal. Aí, sim, se parar de produzir o petróleo, né, de ter exploração, você vai ver como? A gente precisa de celular, a gente precisa de combustível, a gente precisa disso. Assim, a gente teve dois momentos que a gente precisa repensar os modelos de exploração. Quer vários momentos, mas o que afetou assim, o Brasil, o mundo, né? O mundo é a pandemia. Quanto que a gente está tendo que se reinventar para poder a gente continuar vivendo? O que a gente está deixando, na verdade, no legado. Esse legado é simples, é uma palavra. Vale a pena lutar. Enquanto existir pescador, eu incentivo, filho de pescador, né, pescador continua na água. Enquanto existe um barquinho de 5 metros e meio de madeira, um reminho e com uma vela de pano de saco de batata ainda navegando e colhendo aqueles peixinhos,
há uma resistência. Importante, mas também nos custou muito sangue, tristeza. 2009, ficamos à frente de um terminal de um canteiro de obra onde lançava dutos para um projeto Plangás, um projeto já de governo, uma criação de uma planta industrial de gás e petróleo na Baía de Guanabara. E nós ficamos 40 dias em cima de um duto de 36 polegadas, onde que ele se deteriorou, foi embora. Mas isso nos custou assassinato de companheiros. Perdemos em 2009 o Paulo por conta desse protesto, meio protesto. No mesmo mês conseguimos expulsar esse canteiro de obra e a gente começamos a ter outros embates, que os canteiros foram saindo do local, foi aqui para Magé. Existia uma grande área de exclusão de pesca, né? Então, em 2010, perdemos o Massamado durante os mergulhos que nós fazíamos para soltar as poitas. Veja bem, isso não precisa nem ser editado. As obras estavam todas ilegais e irregulares, de acordo com a Justiça Federal do município, do Estado, e de acordo com o Ministério Público Federal. Então, estava possivelmente desmobilizando uma coisa ilegal, que não existia no papel. Não existia licença de operação. Existia muito mal licença prévia. Então, visto que nós fizemos um embate direto, bem qualificado, porém, não sabíamos que o braço armado de milícias estavam junto com essas empresas petroleiras. Então, conseguimos em 2010, perdemos o companheiro Massamaro, em 2012, durante o I+20, onde recebemos uma comitiva internacional aqui na OMA, perdemos mais dois companheiros, primo de Deise, e sócio fundador, Almizinho e Pituca, minha liderança da ilha de Paquetá. Ambos morreram no mesmo dia, no mesmo barco que a noite. Então, tivemos sim, tivemos muita vitória. Tivemos essas mortes, mas a gente reverteu essas mortes, essas ameaças contra a minha pessoa, contra todo o nosso companheiro, mas revertemos em luta. Mulheres do mar tomar à frente também, junto com seus maridos, junto com seus amigos, e fortaleceram muito, né, os homens. Nós entrávamos também dentro do mar, nós enfrentávamos polícia, já tiramos rede da mão de Polícia Federal, a gente vigiava os helicópteros que vinham em cima da gente. Foi assim, muito transtorno, mas hoje a gente está mais alegre, mais feliz, né? Como o Alexandre diz, a gente pode monitorar e eles não podem fazer mais nada, né? Então as mulheres geralmente ficavam mais em terra, fazendo uma comida, levando água, mas quando vinha a polícia, vinha todo mundo, e as mulheres todas para cima do duto. Não tinha essa de mulher ficar na terra, homem, não. A gente ia ocupava os dutos para que a polícia não pegasse todo mundo para levar, porque olha só, eu vou te falar uma coisa. Eles são muito ruins. Esses policiais do GAN, eles vinham com helicóptero, eles faziam terror, entende? Polícia Federal fazia terror com a gente. Então a gente fomos assim de enfrentar. As mulheres não corria, as mulheres iam para cima. E trocamos, aí que fizemos o Alexandre trocar, porque antes era homens do mar. Daí então, não, aí a gente não. Daí então vamos ser homens e mulheres, porque participamos todo mundo igual. Quando vocês estavam lá no duto, que eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre aquele vento que bateu, enfim, sobre aqueles fatos um pouco inexplicáveis, enfim, que aconteceram ali, se você puder falar, Alexandre, dessas outras forças que atuaram. Lembro que no documentário você falou, no início, você fala de uma relação espiritual com a Bahia, né? Você Sim, pode falar. aí de... Pode falar, Denise. Só um pouquinho. É que sempre os ventos, as águas sempre estavam ao nosso favor e não ao deles. Então, tudo que nós fazíamos, assim, dava a entender isso, né? Que vinha um vento forte, eles não conseguiam, porque eles não conseguiam botar o barco no mar, não conseguia entrar no mar. E a gente, como pescador, já conhece os ventos, já conhece a maré. Então, eles não conhecem, mas a gente conhece. Aí fala, Alexandre. Então, essa força que a gente fala, na verdade, que a gente sente, que a gente vê, a Deise descreveu bem, é a força da natureza.
A gente não tem, ó, tem a Baía de Guanabara não como se fosse um time de futebol que a gente ama, como se fosse um padre maravilhoso, o pastor ou o Babaluxá que a gente aprecia. A gente fala como se é um ser. A Baía de Guanabara é um todo. Não existe a Baía de Guanabara sem um pescador e o pescador sem a Baía de Guanabara. E Alexandre, como é que surgiu esse grito de guerra que você, que também é o título da dissertação da Laura Rugemon, que foi minha aluna, né? Venta Forte na Baía de Guanabara. Você pode contar como é que surgiu isso? Foi no momento que nós estávamos já cansados, eu não sei a data deles, eu acho que tinha 16 dias de ataque, nós contávamos, 40 dias de protesto. No 16º dia de ataque de helicóptero, lancha e viaturas. Se a gente fosse para a praia, era preso pelo camburão. Se tentasse sair do lado ao contrário do duto, as lanchas jogavam a gente no fundo e algemavam a gente. E tinha um helicóptero que estava atirando na gente já, estava tentando acertar nossos motores. Nossos motores de popa, nossos motores de centro e ferindo a gente, né? Então a gente estava cansado, pouco recurso para poder fazer o rancho. Nós fazíamos um rancho sem combustível para colocar, não tinha apoio de ninguém, era apoio um apoiando o outro. Era 100 pescadores às vezes, era 60 pescadores. Um olhava para o outro e a gente, quando estava para sair, para ir pescar um pouquinho. E quando dava 5 horas, o canteiro gritava uma sirene, os funcionários embora. Então a gente encostava na praia e iam alguns pescar para comer e outros ficar de vigia. Fazia um plantão a gente tinha um mapa enorme, um mapa grande, botava e fazia onde estava vendo a movimentação. Cansado, um olhava para a cara do outro, veio um helicóptero. Ai, meu Deus, eu falei, meu Deus, quando vem o helicóptero, vem as lanchas. Um olhou para a cara do outro, a gente começou a rezar, a orar. Pedimos a Baía de Guanabara, uns batavam a mão na água, falavam, meu Deus, isso de novo, a gente quer ir embora, quer em casa, filhos doentes, mulheres brigando com a gente. Aí o helicóptero veio com aquele ataque, do nada, o sol tava como está hoje aqui, ó, não tinha um vento, o céu não tinha uma nuvem, eu não sei, a gente, quem estava presente viu. A gente começou a nossa reza, a nossa oração. Veio um vento sudoeste e quase jogou aquele helicóptero no fundo. O mar virou. As lanchas da polícia não se aguentaram. A gente começou a mergulhar no mar e nadar e gritar, pedindo, agradecendo. O helicóptero rodou, rodou, fez um pouso de emergência. E a gente gritou que venta forte, vente forte na Baía de Guanabara, venta sempre. Esse é o nosso grito de guerra. A gente viu a força da nossa Baía de Guanabara. Afugentando aqueles invasores, no passado os holandeses, os portugueses, os franceses e agora os poluidores. Então a gente viu que a gente estava com a bênção da Baía de Guanabara e você pode ver na luta que essa bênção vem até hoje. Enquanto existir a gente, Baía de Guanabara ainda é uma boa, vai ser intocado. Ela se nos defende, a gente defende ela. A gente sabe que tem muito mais envolvido na Baía de Guanabara do que simplesmente uma ilha, peixe. Dizer que durante aqueles atos de protesto de 2009, houve outros antes e depois, esses atos de protesto, a gente teve a ajuda da natureza. Nós temos uma foto que eu mandei para a Cecília agora, no helicóptero. Ele pousou, porque o vento soprou. Eu não sei se era meu irmão que estava fazendo a oração, a reza para o seu orixá, ou se era um outro irmão que estava fazendo a oração para Jesus, que era evangélico, estavam todo mundo junto, ou aquele ateu que pediu a Baía de Guanabara para interceder por nós, que ele deve ter gritado, valeu, Baía de Guanabara, e deu certo. A Baía de Guanabara mandou ventar. E um outro traço que a Deus estava em terra, olhou, que foi muito interessante, nós afundamos nossos barcos. Foi lindo isso. O vento do helicóptero foi um dia, teve um dia que estavam tentando traçar o duto para a volta, e a gente estava amarrado, a gente falando, olha, ele vai arrastar com o barco com todo. Nós o que fizemos? A repressão de lanchas, embarcações veio, nós afundamos nosso barco na Baía de Guanabara, botamos água e ficamos nadando, rindo deles. Não podiam botar a mão na gente. Somos filhos da Baía de Guanabara. E ela trouxe para a gente a vitória. Então, o amor que a gente tem na Baía de Guanabara,
o amor a Deus, Jesus Cristo, um amor a nossos ancestrais, nossos mártires que foi. A única coisa que nós podemos fazer em nome desse homem, em nome do Pituca, em nome do Paulo, em nome de muitos outros, o Márcio fez uma simples denúncia e foi morto no outro dia. Fez uma denúncia dizendo que ia matar Alexandre e acabou ele morrendo. É dizer que a gente vai lutar. Hoje a gente contabiliza ainda 6 mil famílias vivendo na Baía de Guanabara. Já fomos mais, fomos 22 mil famílias. Então, a Omar hoje, eu posso te dizer, infelizmente, infelizmente, é a última resistência da Baía de Guanabara. Mas nossa Baía de Guanabara, eu posso dizer que está controlada. Estaleiros fechados, áreas livres para pesca, estão matando camarão, tomando safra. Então, a gente sabe que isso aí também a qualquer momento vira. O mesmo tempo que nos ajudou, uma tempestade pode chegar a qualquer momento. Então, por isso que a gente não sai da água. Tem um monitoramento marcado para amanhã, nosso barco auxiliar já está na água. O motor é esse utilizado, é uma pantaneira para adentrar o rio. Eu verifico as linhas de furo direcional, faço monitoramento de todo o processo lá da Hiluc, vazamentos, ampliação, porque 100% estão irregular, qualquer tipo de dragagem. Então a gente tem essa ferramenta hoje que está sendo para a gente tão contundente quanto a ponta da lança no peito do inimigo. Então, peço o Maravilha. apoio de vocês e é isso aí. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu vou querer saber mais sobre monitoramento. Mas antes eu queria saber um pouco, uma frase que você uma vez falou para mim, a gente lá em Caravelas, você conversando, você tinha ido lá, né, dar uma força para a luta dos pescadores contra a FIBRE Aracruz, uma grande força, né? É, você falou assim: quando os pescadores da Bahia perdem o território de pesca para um porto como esse aí, a gente sente que a gente também perdeu na Baía de Guanabara. E quando a gente ganha uma ação e a gente consegue impedir a ampliação da presença da indústria do petróleo na Baía de Guanabara ou na Nova Zelândia, os pescadores de outros lugares também ganham. A luta se espalha como uma epidemia. E aí você faz referência, né, nesse dia, você me contou, a sua aliança com o povo maori lá na Nova Zelândia, né? E como que vocês conseguiram fazer uma ação transcontinental, né? É, à distância, pela internet. Conta para nós isso, como é que foi? Então, lá na região, na verdade, na costa oeste da Nova Zelândia, estava havendo já prospecção e já o início de uma operação pela empresa brasileira Petrobras. E lá tem um grupo que, inclusive, criou um partido político, os Maori. Uma pessoa que é uma mulher que é muito amiga de Deus também, Robbie Harris. Ela fez um contato via Facebook e falou: Alexandre. E a gente, com aquela tradutor de Google. Alexandre, por favor, nós temos dois pescadores que se guiaram pelo protesto de vocês no vídeo. Elvis e Ted, eu tenho essa matéria, inclusive a carta foi publicada nos jornais, e através do Greenpeace da Nova Zelândia, eles me deram seu contato. Eu te mandei um convite. Eles estão presos, eles entraram na frente de um navio da Petrobras e estão presos. Eles estão para ser julgados essa semana. Nós estamos criando uma grande mídia e eu gostaria que você fizesse uma carta de apoio, falasse alguma coisa. E eu fui perceber o seguinte: a Petrobras que está nos afetando aqui está lá na Oceania afetando eles também. O pescador que foi preso aqui, lá também foi preso o pescador. O pescador que foi na frente de um embocador, lá na frente de um navio. Então a gente entendeu que a lógica é mesmo, a lógica do capital, a lógica dessa empresa que não é mais nossa, a Petrobras é a empresa mista. É a mesma lógica. Os governos estão alinhados com essas empresas, com esse capital. Eu fiz a carta. Fiz a carta para a gente falar um pouco de Maori. Cheguei para ela, comecei com Kia, com Kia ora, e dando força para eles, tendo a couto. Quer dizer, que eles tinham bastante força na luta. E essa carta foi considerada pelo juiz de direito e eles foram libertos. Tiveram a sua liberdade. E foi mencionada essa carta. Essa carta foi para vários jornais. Posso enviar para vocês daqui a pouco. E a gente fez uma aliança. Eles falavam sobre Almar e o que que levou aqueles pescadores, eles chamam de flotilha. A flotilha aqui é barqueata, ela é flotilha. A flotilha, depois houve outras edições da flotilha e conseguiram expulsar a Petrobras lá da prospecção da costa oeste. Então os maori começaram a ensinar um pouquinho a falar maori, eu gostei muito.
E eles aprenderam a falar um pouquinho, são um amigo até hoje, e lá na Holanda, se protestos, conseguiram vitória. Mas o interessante é que eles se espelharam ao cerco dos pescadores na Baía de Guanabara. Viram que se utilizar botes lá, os barcos são um pouco diferentes, mas utilizaram pequenos de barco contra grandes embarcações. E foi mencionado em todos os jornais, a prefeitura de lá, eu vou lembrar o nome dele, foi prefeito, mandou menção também, eu tenho ele no Facebook. E a gente ia ao mar, foi história na Nova Zelândia. Isso me deu muita gratificação. Algo deu certo aqui, deu lá também. Então, não importa. A lógica do capital, ela vem também sendo afetada pela lógica da resistência. Nós somos uma comunidade tradicional, tanto aqui no Brasil como lá. Nós somos meio índio, lá eles são índio. São pescadores, nós somos meio índio pescadores aqui. Então, deu muita força. Foi essa luta lá, gerou essa carta, ficou no processo, foi publicada nos jornais, um jornal até muito famoso, e a gente ficou muito satisfeito com isso, mas também teve outros locais que fizeram também base dessa luta. Nossa, fizeram base também da luta deles, o próprio pessoal lá da Ilha de Maré fizeram uma barqueada. Muito interessante, Cecília, ter lembrado disso. Cecília faz parte da nossa luta. E com muita alegria acompanho, né, essa luta há muito tempo, né? Mas eu queria saber também sobre essa vertente monitoramento que você fala. No vídeo você fala uma coisa muito bonita, né, que o pescador artesanal é indicador biológico da saúde de um ecossistema. Queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre essa relação entre a presença de comunidades tradicionais e a preservação ambiental e o trabalho que vocês desenvolvem, né? Que você fala é um trabalho que o poder público deveria estar fazendo, mas que vocês estão desenvolvendo e agora dessa forma super tecnológica, com um aplicativo, né, voltado para as lutas da resistência, muito interessante esse uso criativo da tecnologia, né? Queria que você falasse um pouco desse trabalho, né, que você espalhou pelo Brasil também. A gente lá em Caravelas você também participou, né? Você foi lá fazer monitoramento comunitário. Como é que é esse trabalho? Então, dentro desse monitoramento que se iniciou com um pequeno celular, né, na verdade, um celular muito simples, a gente começou a entender que precisava ter mais técnica. Por isso que hoje eu falo para vocês, Suzana, Cecília, nós passamos a receber, realmente, ter que receber, porque a gente, no momento, no passado, não recebia com tanta facilidade, o pessoal da academia. Porque o que que acontece? Como existem pescadores que geram impacto, comete crime ambiental, existe pessoal da academia cooptado ou omisso. E a gente não recebia. Então, a gente começou a identificar algumas pessoas da academia que queriam fazer pesquisa no nosso território, com a gente, ora, ou com o meio ambiente, sabendo que precisava passar por nós. Nós estamos inseridos no território. Nós somos parte do ecossistema. Inclusive, para a chefia do IBAMA, eu falei em audiência pública, que nós devíamos ser colocados, tão só como pássaro, o colerê, tão só como a tainha, o pescado aqui, o que é original, como parte do ecossistema. Nós estamos inseridos nele. Pessoal, um pescador artesanal. Nós temos o mesmo valor de ser reconhecido, como eles falam em palavra, rizoma, né? Manguezal, dentro do ecossistema, e eles não fazem isso. Em algum estudo de impacto ambiental, a gente é colocado como simples, ó, há um vestígio, há uma comunidade no CITA. Pelo contrário, nós estamos tão inseridos que nós ficamos na frente dele. Desmobilizamos muito. E criamos hoje, felizmente, podemos dizer na data de hoje, hoje é dia 27 de julho, né, de 2021, a primeira área de exclusão de petróleo na Baía de Guanabara. Mas é uma área ruim para empresas petroleiras. O que tem hoje em funcionamento é o que estava antes da nossa presença. A OMA criou a primeira área de exclusão de petróleo, pode-se dizer, do Brasil, que não é só uma questão econômica, questão cultural, religiosa, sentimental. Tinha me tirado de perto dos meus ancestrais. Vai matar a gente. Essa morte vai ser uma morte rápida. A gente vai morrer de tristeza, desilusão. A gente vai ter que ir embora. Remoção, covarde. Essa remoção que a gente está contrário a isso. Então, de certa forma, o poluidor, ele sabe disso. Se tira o pescado, se tira o pescador, se abre para a industrialização, para a invasão. Então, a gente fala que já foi superado isso, a gente não vai morrer de tristeza. Decidimos. A gente pode morrer até de dor,
mas é sentindo uma dor e no tempo a alegria que a gente está lutando. A gente pereceu naquele momento sabendo que mais do lado tem outro barco existindo. Mas de tristeza a gente se decidiu não, depressão a gente decidiu não. A única coisa que a gente decidimos fazer e foi um coletivo todo bem unido decidiu: vamos lutar até o último pescador. Vocês prometem? Se eu cair, vocês avançam? E é isso que está acontecendo. Então, essa tristeza que estava acontecendo, esse sentimento acabou. Esse monitoramento Ah, o vem monitoramento, acho que. também constatando a melhoria da qualidade ambiental da Bahia, né? Isso que você falou, né? Antigamente, na Bahia, a gente via áreas de exclusão da pesca. Hoje, a OMAR conseguiu criar áreas de exclusão do petróleo, né? É uma inteligência coletiva que conseguiu criar um novo conceito aí. Nesses parâmetros de monitoramento, de avaliação ambiental. Vocês conseguiram uma área livre de petróleo, como também existem hoje em dia territórios reivindicando serem territórios livres de mineração, né? Então, é muito gratificante, né, ver que as lutas, num contexto tão desolador, né, que a gente vive, tão desesperador em muitos sentidos, como que a luta de vocês tem uma dimensão de avanço, de ganho, de restauração desse meio ambiente, que é a casa, que é a mãe, como vocês falam. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre como que está hoje a vida da Baía de Guanabara em relação, por exemplo, o grande acidente de 2000, em que 4 milhões de litros de óleo foram derramados de uma forma totalmente criminosa. Então, é uma retomada que nós estamos fazendo. A gente copiou isso, né? A gente vê muito retomada de tribos, etnias. Nós falamos, vamos fazer uma retomada também. Eles fazem uma expulsão invisível, né? Uma remoção invisível. Quando eles botam um duto, vão ceifando mangue, vão comprando as casas ou ameaçando tomar as casas, e aí é uma remoção invisível. E nós fazemos uma retomada invisível. Estou percebendo que a gente está fazendo retomada. O que que ocorre? Esse trabalho se inicia com o mapa. O mapa, como eu falo em alguns locais que eu viajei pelo mundo, era usado para a gente para nos ameaçar. Hoje é para nos auxiliar. O mapa é usado para guerra. E o que a gente está vivendo aqui é uma guerra. A própria publicação, a própria academia, eu vi isso. Existem publicações que provam onde há comunidades tradicionais, povos originários, o meio ambiente está intocável. Mas de Guanabara é assim. Onde tem vila de pescador, você tem camarão, peixe, você tem mata, mata ciliar, você tem manguezal. Se você for em outros locais, é degradado, você vê que não tem vila de pescador. Então, isso já temos isso pacificado. Então, a gente fomenta que o pescador continue pescando. E a gente utiliza o mapa. A gente quer criar, não uma unidade de conservação, né? Vamos criar um grande acordo de pesca, um corredor ecológico. Através desses dados técnicos, e vamos pedir ajuda a você, Dacília, outras universidades, faculdades, pessoas do bem como você, nós vamos criar vários parâmetros antropológicos, geográficos, oceanógrafos. Vamos jogar esses dados nossos dentro de formato técnico. Vamos fazer um corredor ecológico na Baía de Guanabara. Hoje eu pesco em 25% da Baía de Guanabara. Eu posso pescar em 40%, mas 40% eu vivo mais de 200 anos aqui. Eu vivo mais de 200 anos pescando, produzindo, levando comida para o peixe de boa qualidade para o prato da população. E essa que é a nossa ideia, não é uma unidade de conservação. É comunicar ao poder público: ó, nós estamos aqui, vivemos aqui, pescamos aqui. Porque a Baía de Guanabara, eu vejo ela como um polvo, uns 8 tentáculos. Alguns tentáculos estão podres, estão morrendo, esse povo está morrendo. O povo é o meio da Baía de Guanabara, esses tentáculos são os rios. Mas tem rios bons, tentáculos bons. Vamos preservar esses tentáculos que o povo sobrevive. Talvez não se restaure os outros, mas o povo vai sobreviver. O povo é o meio da Baía de Guanabara. Nós estamos inseridos no meio e alguns tentáculos bons. E tem tentáculos ruins que tem comunidade pesqueira que a gente continua monitorando. Então, tem salvação? Tem. Baía de Guanabara não está morta. Não abrimos mão da mobilização. Se nos provocarem, vamos botar 300 pescadores na porta da Petrobras, da Vale do Rio Doce, da Shell, isso é mole. Inclusive, temos pescador pleiteando um protesto. É que por causa da pandemia, a gente não vai fazer protesto. Nós estamos respeitando, perdemos diretores, perdemos associados, perdemos parentes, pessoas que amamos com a pandemia, respeitamos isso. Todos da diretoria da UMAR foram vacinados, só se reunimos com quem está vacinado e imunizado.
nós também tomamos essa cautela, mas a gente não abre mão de protestar. Então, nessa questão do georreferenciamento, a gente conseguiu um pequeno apoio, vamos tocar até o dia 31, final do seminário. Não sei se vai ser no início de dezembro, vocês já estão convidados. Nós vamos lançar o primeiro plano, esse projeto vai durar talvez mais 2 anos. Nós vamos mostrar uma Baía de Guanabara que ninguém conhece, poucos conhecem. Sendo que a partir desses dados, nós vamos iniciar uma fase de censo da pesca, um censo. Aí vamos precisar da universidade, vamos precisar de você, Ceci, vamos precisar de você, Suzana, de todo o pessoal do bem. Em seguida, vamos fazer simultaneamente estudo antropológico, dados biológicos, levantamento de laboratório. Nós temos áreas altamente contaminadas com petróleo, nós temos com benzeno, nós temos metais pesados, mas nós temos áreas que altamente, ainda com qualidades ainda toleráveis. Vamos fazer esse trabalho. Se Deus continuar nos dando essa força, até o ano que vem já vai ter samba na rua. E vamos botar o bloco na rua também. Mas hoje conseguimos ter áreas que estavam ocupadas por balsas, graças ao monitoramento, não estou mais. Nós tínhamos ao todo mapeada, desse está aqui, está vendo o áudio, nós mapeava da ponte e do mar. Nós tínhamos, tinha momento que tínhamos 90, 70 rebocadores, não passa de 25 rebocadores. Nós conseguimos liberar áreas para pesca. Áreas para o boto poder repovoar, porque o boto ele é suscetível a som, a sonorização, a iluminação, a lançamento de dejetos químicos. Cada rebocador a menos, que são todos para atividade do petróleo, são rebocadores para atividade offshore, está liberando uma área de pesca. E nós estamos incentivando os pescadores a retomar essas áreas com as suas redes. Não estamos incentivando o pescador a danificar nada, que não danifica. Então, essa questão do mapa está sendo para a gente luta. A gente vê o inimigo recuando, a gente retoma. Saiu de uma ilha da casa de pedra. Eu vou dar um exemplo. Tinha uma balsa, o Senibi nos ajudou. Tinha uma balsa e tinha uma ocupação da Petrobras. Nós retomamos, está desativada. Nós retomamos na justiça, nos conselhos que nós participamos. Nós retomamos essa área. Então, se a gente não tiver essa ferramenta atualizada, mesmo que seja com o meu tempo, o tempo de outros companheiros que participam, a gente vai dar a chance a eles invadirem. Então, hoje existe um cerco. Não um cerco igual aquele de cima do duto, mas um cerco bem visível da resistência da OMAR avançando para a ponte de Niterói. Meu sonho é expulsar eles para daqui. Mas a gente não, talvez não consiga. Mas deixar eles de vir, não vou vir, não. Então, a gente cada vez mais está ganhando espaço. Eu posso dizer que o mapa da Carla Ramoa, nós tínhamos 22% da Baía de Guanabara. Hoje eu comprovo, em dados, que nós já retomamos 28%. Nós temos 6% a mais, ou 30%. Nós estamos ampliando a área de pesca e criando as áreas de exclusão de petróleo. É automático isso, está sendo muito forte. Nossa comunidade está muito unida nesse sentido. Conseguimos fazer a nossa comunidade entender que a pescar é resistir, é viver. Então, a Baía de Guanabara que nós estamos querendo salvar, estamos salvando, é a Baía de Guanabara de nós todos. Quem sabe vocês nos ajudam aí, já estão nos ajudam aí a conquistar essa nossa meta, que é ter pelo menos parte, a metade da Baía de Guanabara ainda, do jeito que nossos avós e bisavós conheciam.